quem está com a palavra de Deus, levante ela para o céu. Fique de pé para fazermos a leitura. Abra no Evangelho de Mateus, capítulo de número 5. Versículo de número 41. Quem encontrou, diga amém. E se alguém te obrigar a caminhar uma milha, vai com ele? Vai com ele? Se assente louvando, engrandecendo esse Deus. Meus queridos irmãos, a palavra de Deus, ela é o pão da vida. Ela é a revelação manifestada. Os segredos de Deus revelado. O invisível tocando o nosso espírito. Quando você abre a palavra de Deus no livro de Mateus, você percebe um homem que andou com Jesus, como Marcos e João. Diferente do evangelho de Lucas, que Lucas, entre os quatro apóstolos que escreveram o Evangelho, foi o único que não participou efetivamente do ministério apostólico. Não andou com Jesus, não viu os milagres ao vivo, como João, que colocou a cabeça sobre o peito de Jesus e ouviu os seus batimentos cardíacos. Veja o privilégio. Se você tivesse esta oportunidade, como você se sentiria? Mas Lucas era um médico, especialista na área, e através de testemunhas ele traz uma revelação extraordinária sobre a vida de Jesus e o ministério de Jesus. Mas quando você olha para os evangelhos, para as escrituras, você percebe uma retórica que é seguida. Um alvo que é atingido. Você percebe que o ministério de Jesus foi dividido em três fases distintas? Lendo o livro de Mateus, Marcos, João e Lucas, você consegue perceber de maneira nítida que o ministério de Jesus tem a fase da inauguração, o princípio, o começo, e todos eles procuram transmitir de uma maneira lúcida esse início do ministério. Quando João Batista pregava no deserto ainda, e o seu púlpito não era na sinagoga, entre os doutores, entre os mestres, entre os fariseus, mas ele levantou o seu púlpito no deserto, aonde ninguém queria estar. Os holofotes estavam lá na sinagoga,
estavam entre os doutores da lei. Mas aí João Batista levanta o seu púlpito no deserto. E a sua mensagem não massageava o ego. Como diz alguns, a mensagem de João Batista não passava pano. Ele pregava com autoridade. E a sua voz ecoava. E era como um trovão. E ele dizia: raça de víboras, quem vos ensinou a fugir da ira futura? Produzam bons frutos, dignos de arrependimento. E os nobres se sentiam ofendidos. Mas aí ele pegava mais pesado. E ele dizia: eis que o machado está posto à raiz das árvores. Ele estava falando sobre os homens. Os homens são considerados árvores. E a raiz desce ao solo profundo. E João está dizendo: você está seguro? Você está se sentindo seguro? Eu quero dizer que o machado está posto. E a partir de agora eu anuncio: quem não produzir bom fruto. João está dizendo: chega de fruto de mentira. Chega de fruto de orgulho. Chega de fruto de falsidade. Esses frutos que você está produzindo fez Deus colocar o machado. E eu quero dizer: quem não produzir bom fruto será cortado. E ele diz: depois de cortado, será lançado no fogo. Mas aí ele dá a boa notícia. Ele diz: olha, em verdade eu vos batizo com água para o arrependimento. Vocês têm uma oportunidade. Nascer de novo. Se tornar uma nova criatura. Aí ele fala sobre o início do ministério daquele que vive. Aí ele diz: mas aquele que vem após mim, que vocês ainda não estão vendo, vocês ainda não conhecem, eu quero dizer, ele vos batizará. Não com água. Mesmo que ele tenha o poder. Eu quero dizer que eu não sou digno de desatar as correias da sua sandália. E ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Na sua mão estará a pá, e ele recolherá a palha e a queimará no fogo. Aí aparece Jesus, e ele brada, ele grita: eis aí o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Talvez você entrou aqui hoje oprimido, se sentindo culpado, se sentindo acusado, se sentindo destruído por dentro,
Talvez você atravessou o vale, mas eu tenho uma boa notícia. Aquele que tira o pecado do mundo chegou primeiro no culto. Ele está aqui. E hoje Ele vai te purificar. Hoje Ele vai te cobrir com as próprias mãos. Hoje Ele vai arrancar do teu peito toda a tristeza, toda a dor, toda a angústia. Ele está aqui. Esse foi o início. Extraordinário. Fugiu do ordinário e passou a ser extraordinário, porque a pomba pousou nele. O céu abriu. Isso é extraordinário. Não era algo comum. Todos ouviram a voz de Deus. Deus disse: eis aí o meu filho amado, em quem se compraz a minha alma. Imagina você naquele dia, observando as pessoas sendo batizadas. Você percebe que uma pomba repousa sobre o ombro dele, e de repente você escuta uma voz do céu. Você iria estremecer, suas pernas começariam a tremer, a lágrima desceria no rosto sozinha, os olhos produziriam lágrimas, e você olharia para o céu e diria: esse é o Criador. Eu não iria desgrudar de Jesus, ficaria ao lado dele. Mas aí se iniciou a segunda fase do ministério, que é a fase da popularidade. Quando as multidões são atraídas pela palavra dele, atraídas pela pregação dele, pelos milagres que ele operava, pelos sinais que ele executava, porque ele dizia: a obra que eu tenho foi o Pai que me confiou. E ele dizia: tudo que eu estou operando é pelo dedo de Deus. Aí, se você visitasse uma cidade nos dias de Jesus, como Naim, chegasse ali como turista, a cidade estaria arrebatada pela graça ali naquela cidade. O mestre parou um cortejo, e a viúva chorava muito. O filho dela estava em cima do esquife, o coveiro já tinha aberto a cova. Aí o Galileu parou o cortejo, olhou para a mulher e disse: mulher, não chores. O judeu tinha um costume, durante 3 dias de velório, chorar, derramar lágrimas. Porque acreditava-se que poderia acontecer algo sobrenatural e o morto ressuscitar, e o morto voltar. Mas no quarto dia não havia mais esperança. Não havia mais solução. Quando está sendo levado para o enterro, para a cova, é que se findaram as soluções. Se findou a esperança.
Então você não poderia dizer para uma mãe, para uma viúva, não chorar. Porque quando você diz não chores, você está dizendo tem esperança. Quem estava ali ouvindo Jesus dizer não chores, pensou na hora: o que ele está fazendo? Ele está iludindo esta mulher? Aí eles descobriram que diante deles estava a própria esperança. Ele só tocou no esquife e disse: levanta. E o jovem ressuscitou. Mas agora você imagina como o nome de Jesus ficou popular e como esse milagre foi divulgado. Você entendeu o que é popularidade? Só se falava em um nome: Jesus. Chegou um tempo que o nome de Jesus era tão anunciado, pregado e falado, que os discípulos procuraram o mestre e disse: tem um grupo aí expulsando demônio, curando doentes, pregando em teu nome, mas não faz parte de nós. Aí Jesus deu um sorriso, falou: é? Se não é contra nós, é por nós. Deixa anunciar. Abra a palavra de Deus em Lucas, capítulo de número 5, versículo de número 1. Veja como o ministério de Jesus se tornou popular. Está escrito aí: aconteceu que ao apertá-lo a multidão, veja bem, aconteceu, significa fato verídico, verdadeiro, fiel. Que ao apertá-lo a multidão, Jesus estava sendo apertado, dificuldade para andar. E a palavra multidão aqui significa que no texto tem entre 3 a 30 mil pessoas. Já parou para pensar? 30 mil pessoas sem divulgação de rádio, televisão. Não entregaram um folheto. E a multidão vinha pelo deserto, vinha pelos barcos, vinha a pé, vinha a camelo. Muitos deles não tinham onde dormir. E a palavra diz que muitos tinham fome. Que aconteceram momentos que Jesus teve que pegar 5 pães e 2 peixes, fazer uma oração para matar a fome da multidão. Sabe o que eu acho impressionante? Que eles estavam ali não para ver um artista, não para assistir um jogo de futebol, mas está escrito aí em Lucas capítulo 5, versículo 1, eles estavam ali para ouvir a palavra de Deus. Muitas vezes as pessoas moram do lado da igreja e colocam obstáculos, colocam barreiras. Aí ele diz: vou para o culto hoje não, que não preparei a janta, senão eu chego tarde do culto e ninguém come. Eu prefiro ficar sem comer a comida da terra do que deixar de comer o alimento da alma.
O texto diz que haverá dias que haverá fome e sede, não de pão e nem de água, mas de ouvir a palavra de Deus. Chegarão dias que você irá à porta de uma igreja e ela estará vazia. No púlpito não estará o pastor, não estará o pregador, não estará o levita. A trombeta já tocou e o povo desapareceu da terra. Se você não se alimenta da palavra agora, se você não se enche de azeite agora, quando a trombeta tocar, você não sobe. E está escrito aqui: quem estava com a lamparina vazia ficou do lado de fora. Quem vai encher o vaso de azeite nesta noite, levante as suas duas mãos para o céu, para adorar, para exaltar. Eu quero que você escute isso. O que muitas vezes está afastando você do alimento sagrado, da dedicação e do empenho, é uma palavra chamada distração. Esta multidão tomou uma decisão, que a palavra de Deus era mais importante que tudo. Sabe qual é a maior distração de 2022? Celular. Se eu não lutar contra as minhas vontades, contra o querer da minha carne, para me assentar, para tirar o meu período de leitura, se eu não lutar contra a minha vontade para dobrar o meu joelho, porque toda hora vai chegar uma notificação, toda hora alguém vai mandar uma mensagem, toda hora alguém fará uma postagem, aí a pessoa fica distraída todo o tempo, ela não consegue remir o tempo. Não consegue aproveitar da tecnologia em momentos oportunos. Ela usa a tecnologia no jantar. Já não há mais diálogo entre a família. O marido não fala com a esposa. O pai não fala com os filhos. A mãe não fala com a filha. É um comendo no sofá com o celular na mão, é o outro na frente da televisão, é o outro na frente do computador, e as famílias sendo destruídas pelo inimigo. E o Espírito Santo nesta noite está dizendo: chega de distração. E o que eu preciso, pastor, para não andar distraído? Você precisa de poder de concentração. Você precisa voltar ao foco original. Deus está dizendo: eu ainda quero te levantar como o maior empresário desta cidade. Eu ainda quero te levantar como o maior levita desta geração. Eu quero usar você. Eu quero te arrabaitorakandaraya uramandara. Concentração
faz você se determinar. Porque aí você vai iniciar algo e vai terminar. Eu vejo uma multidão de pessoas começando e não terminando. Começando e parando. Já percebeu? Ele começa a ler um livro, lê 3 páginas e joga o livro fora. Cansei. O seu futuro depende do poder de concentração que você vai exercitar no presente. Isso é para a tua salvação, para o seu crescimento em qualquer área da sua vida. Se você não tiver concentração, você não terá resultados em nada. Se você não tiver foco, você não terá resultados em nenhuma área da sua vida. Coloque a mão na sua cabeça e diga: meu Pai, me ajuda, me dê poder de concentração para que eu realize os meus sonhos, para que eu seja espiritual, para que eu seja próspero, feliz. Kamandarabás, Darlamanjou Revácia Kandarabás. Adore a Deus um momento. Adore Deus se você o ama. Para profetizar e para trazer dos altos céus a direção divina repousou sobre mim aqui nesta noite, e Deus está me dizendo: meu servo, darei direções. Eu já volto a pregar a palavra de Deus, mas eu preciso entregar algumas direções que o Pai me disse: entregue agora. Toque nesta serva de Deus. Fique de pé. Abre as mãos assim. A sinceridade que você demonstrou agradou o Espírito Santo. Ele tem cuidado de sua vida nos mínimos detalhes. E hoje ele te dará a direção, devido ao pedido de oração que você entregou diante do trono da graça. Em primeiro lugar, ele diz: não preocupa a tua alma a respeito do que você entregou nas minhas mãos. Eu sou Deus que estou tratando no interior. Darei uma solução para ele. Eu vi o teu sofrimento e como você entrou sozinha no quarto e me pediu socorro. Antes que esse ano termine, te darei o sinal e tu saberás que eu escolhi. Não desamparo aquele que eu amo, diz o Senhor. E o que me pediu para eu te sustentar com as minhas poderosas mãos? Hoje, a minha palavra é esta para o teu coração. Sou o teu médico, minha serva.
adversário não terá êxito. Agora mesmo estou entrando nas células do teu corpo. Sentirá o bisturim de fogo passando sobre o teu órgão, o teu rim. Não colocará você no leito de dor o teu adversário. Mas eu sou médico, diz o Senhor, e hoje eu te cubro com saúde. Quem pode levantar a mão e adorar? Serva de Deus ali, ó, fique de pé. Senhora, minha irmã, é. No meio. Isso. Abre as mãos assim para Deus. Ele queria colocar você em um estado de angústia. Teu adversário. O espírito de depressão andava no seu quarto. A luta no início do ano te causou feridas, mas entrastes em um propósito, e eu recebi. Ele recebeu, hein? Camaradas, você não falou que ia melhorar? Kamassuri andarabá. Você ia vir para adorar Ele, Kamaya Shurianda. Ele ouviu. Você diz: Pai, às vezes eu estou cansada, mas eu vou lá te adorar. Eba, esse propósito agradou o Senhor Deus. Kanarabashuramandarabaya. Então receba agora, mulher, a restituição, porque eu começo a restaurar e começo a entregar para a tua vida o que o teu adversário levou. Seja abençoada! Quem pode levantar a mão e adorar? Pode levantar as duas mãos para Deus, exaltando o Cordeiro, exaltando o Deus que vive, o Deus que reina. Amando revandefa, andose rebaraço de Micandarabaia. Pode abaixar a sua mão. Some de Deus aqui. Você aqui, bem na minha direção. Fique de pé um momento, por gentileza. O de trás. Isso. É, você. Abre as mãos assim para o Senhor Deus. Realmente Jesus te deu uma roupa nova nesta noite. Posso perceber que Ele te vestiu. Isto é motivo de alegria para mim. E Ele está me mostrando que Ele tem uma grande prosperidade para a tua vida. Meus irmãos, o Pai me mostra que as mãos desse homem estão sendo preparadas para grandes conquistas, para grande prosperidade. Mas Deus lhe diz:
me ame acima de qualquer coisa. Você não queria saber mais quem Ele é? Experiências com Ele? Estás pronto para o que Ele começará a fazer na tua existência a partir do dia de hoje? Ele é aquele que conduziu o povo na coluna de fogo. E ele viu todo o povo atravessando o mar. Você foi escondido debaixo da palma da mão dele. A tua existência na terra continuou devido a Ele. Todos os dias da sua vida, seja grato. Ele cobriu você com a palma da mão dele. Eu vi Ele te conduzindo desde criança, escondendo você. E agora chegou o tempo das estratégias de Deus e da sabedoria de Deus e da direção de Deus se manifestarem no seu cérebro, na sua mente, para que você atinja algo extraordinário. Mas Ele diz: quando eu fizer, me ame ainda mais, diz o Senhor. Chegarão dias na sua vida e momentos em sua vida que você olhará para todas as conquistas e lá no coração você terá que dizer: Ele é o maior. Se lembre do dia de hoje. Arabaxuri andarabaia. Porque chegarão dias que você será tão cheio do Espírito Santo que você sentirá Ele de tal maneira que você vai dizer: era essa experiência que eu queria. Levantem as mãos para adorar. Sabedoria sobrenatural. Xandarabás. Está pronto para receber? Coma esse livro que eu coloco na tua boca. Orabaxuramandarabai. Jesus se tornou tão popular. Todos os milagres que Ele operava, todas as curas que Ele realizou, testemunhas anunciavam e diziam: Ele é um enviado de Deus. Levante a sua mão direita assim. Deus fará algo tão extraordinário na sua vida nesses dias que o nome mais falado na rua onde você mora, no trabalho, no emprego, aonde você estiver, será Jesus Cristo. Alguém irá dizer: quem abriu esta porta para você? Quem curou? Quem libertou o seu filho? Quem salvou a tua família? Aí você dirá: Jesus Cristo. Foi o Nazareno. Foi o leão da tribo de Judá. Foi a raiz de Jessé. Foi o príncipe da paz. O nome dele será louvado. O nome dele será exaltado. Jesus chegou na última fase do ministério, a fase da oposição, quando ele foi perseguido, maltratado, esbofeteado.
a maioria abandonou ele. Mas João ficou até o fim. Quando você está bem, muitos amigos estão ao seu lado. Mas quando chega o momento de luta, de prova, eles nem atendem o telefone. Manda uma mensagem no WhatsApp, aparece só um. Porque nem para abrir. Porque ele diz: está na prova. Mas tem um que nunca te abandona. E o nome dele é Espírito Santo. Lá no capítulo 5 de Lucas, esta multidão foi presenteada. Jesus encontrou um barco e disse: eu vou usar esse barco como púlpito. E ele viu que tinha um homem chamado Simão lavando as redes. E ele chegou em Simão e disse: me empresta o teu barco. Porque tudo que Jesus teve na terra, ele pegou emprestado. O jumentinho que ele entrou em Jerusalém era? A sepultura que ele foi sepultado? Por que ele pegou emprestado? Porque ele devolve. E quando ele devolve, ele devolve supervalorizado. Imagina o dono do jumentinho quando recebeu de volta. Ele olha para Simão e diz: me empresta, coloca na minha mão. Por que colocar nas tuas mãos? Porque nas minhas mãos aquilo que não funciona mais volta a funcionar. Nas minhas mãos aquilo que está quebrado eu conserto, eu faço de novo. Mas por que eu vou entregar nas tuas mãos? Porque na tua mão, Simão, tem preço, mas nas minhas mãos tem valor. Diga para o teu irmão assim: a tua roupa tem preço, mas o teu ministério tem valor. Fala para ele: a tua casa tem preço, mas a tua família tem valor. Eu me lembro que eu estava em Paris. Eu fui ali cumprir uma obra missionária. E ali tem um quadro de Mona Lisa. Milhares de turistas pagam para ver o quadro de Mona Lisa, porque ele é valorizado. Mas esse quadro já ficou cheio de teia de aranha e poeira. Desprezado. Ninguém se importava com ele. Mas um dia o rei da França foi lá e comprou o quadro. Levou para o palácio. Aí o quadro pintado por Leonardo da Vinci ficou notório, ficou popular, deixou de ter preço e passou a ter valor. Posso dizer uma verdade de Deus para você? Você era um quadro cheio de poeira. Você era um quadro cheio de teia de aranha. Você estava condenado ao fogo eterno.
não tinha escape para você. Você estava jogado às traças. Você estava em um lago de lodo, horrível, perdido e desamparado. Mas aí um rei olhou para você, e esse rei comprou você. E esse rei levou você para o palácio. E eu quero dizer que a partir do dia que o rei te comprou, você deixou de ter preço. E agora você tem valor. O teu adversário não tem mais domínio sobre você. O teu adversário perdeu a guerra contra você. Segure na mão do irmão da direita e da esquerda. Olha bem nos olhos dele e diga assim: eu quero que valorize. Você foi comprado, você foi eleito, você foi santificado, você foi justificado, você foi chamado, escolhido, você agora anda com roupas de príncipe, você está vestido com roupa de filho. Eu quero dizer que você se assenta na mesa com o rei, e você come pão, você é filho! Alamandara banderabassura mandará, huracandarabassura mandarabá. Permita que alguém desvalorize você. Nunca permita que alguém julgue você pela aparência. Nunca permita que alguém olhe para você e diga que você não vale nada. Quando alguém falar que você não tem valor, diga para ele: você está enganado. O rei já me comprou. Urabashura mandarabashandarabaya. O Espírito de Deus está dentro de você. Espírito de Deus, eu te amo. Se assente. Coloca na minha mão o barco.
Tem muitas pessoas nesta noite que você tem um barco aí que está vazio, como disse Simão. Ele esperava que o barco estivesse cheio de peixes, mas o barco estava vazio. Mas Jesus estendeu a mão dizendo: coloca ele aqui. Talvez seja o barco do seu casamento, que já não está navegando bem, porque ele está vazio de amor, vazio de respeito, vazio de confiança, vazio de diálogo. Jesus está dizendo: coloque esse barco na minha mão agora. Coloque esse barco que é a tua vida financeira nas minhas mãos. Coloca. Isso é fé. Quando você entende que Ele é o ser superior, que Ele é o Todo-Poderoso, e você passa a confiar nele, você passa a depender dele, mesmo em lágrimas você diz: eu entrego. Coloca esse barco que é a tua saúde na mão dele hoje. Coloca. Coloca esse ministério, pastor. Esse ministério é um barco que precisa navegar. Quando ele entra naquele barco, a primeira coisa que ele faz é se assentar. Só para dizer para Simão: Simão, o que você não fez a noite inteira de pé, eu vou fazer por você sentado. Sentado aqui, eu vou demonstrar para você a minha autoridade. E ele prega, ensina. Simão segurando uma rede, em pé na praia. Jesus olha para ele e diz: vai continuar aí na praia de pé, segurando essa rede, para desistir de tudo? Ou vai entrar no barco comigo de novo? Olha para o teu irmão e diga: Jesus já entrou no teu barco. Agora ele está esperando você voltar. Mas eu já trabalhei a noite inteira. Eu já fui, eu já fiz. Eu sou obrigado a trabalhar, Jesus, porque senão eu não levo sustento para minha família. Eu sou obrigado a levantar cedo, mas a vida não está sendo boa comigo. Eu trabalhei e não ganhei salário. O salário dele era o peixe. Ele está dizendo: eu andei uma milha. Eu sou obrigado a levantar cedo todos os dias e andar uma milha. É a minha profissão. Se você não levantar cedo e bater ponto lá, no final do mês o salário não cai. Você é obrigado a fazer isso para sustentar sua família, sua casa, pagar suas contas. Está dizendo: é minha obrigação todo dia andar essa milha. Aí Jesus está dizendo: Pedro, Simão, entra de novo no barco, porque você andou uma milha, obrigado, mas agora você vai duas. Eu não entendi. Agora você vai duas, porque o milagre está na segunda. Quem está entendendo, levanta a mão para adorar. Eu sei o que é andar uma milha, obrigado. Me lembro quando eu trabalhava na Casa Bahia, chegava cedo. Às vezes o gerente convidava para ir em outra loja na região central. Tinha que ir, era obrigado.
Sabe o que eu fazia? Quando eu chegava lá, a primeira milha, obrigado, eu dizia para ele: tem mais algum lugar para ir? Porque agora eu vou contigo duas. Aí você é promovido, você cresce. Porque o milagre não está na primeira milha, o milagre está na segunda. Quem está entendendo, levanta a mão para adorar. É aquela pessoa que traz para você o café e traz só o café e diz: está aí o café. Mas tem alguém que traz o café, o pãozinho de queijo, a bolachinha. Aí diz assim: eu sei que o senhor gosta, tá aqui, ó, pãozinho de queijo, bolachinha, café. Aí você diz: esse anda duas milhas, esse é milagre. Quando Saul disse para Jessé: envia-me o teu filho Davi, ele fez só um pedido, era uma ordem do rei, era só para Jessé pegar Davi e dizer: vai. Sabe o que Jessé fez? Traga um jumento, eu vou mandar pão para Saul, vou mandar presentes, vou mandar um... Mas ele não pediu, não importa que ele não pediu, eu vou fazer além. Eu vou fazer mais. A atitude de Jessé fez Deus abrir as portas do palácio e do trono para o seu filho. As suas atitudes geram recompensas extraordinárias, inimagináveis. Olha para o teu irmão e diga: tem uma recompensa de Deus em 2022 para a sua vida. Só quem acredita nisso, levanta a mão para adorar. É a palavra. Jacó trabalhou 7 anos para se casar com a mulher que ele amava. Aí o Labão enganou e deu linha. Ele diz: não é essa. Ah, é a mais velha, não tem jeito. Deseja casar com a que ama? Desejo, mais 7 anos. Vai andar a segunda milha, Jacó. Só que da segunda milha nasceu José. E José foi governador do Egito, que matou a fome de toda a terra. Deus levanta pessoas extraordinárias, de excelência, de sabedoria, para governar a terra na segunda milha. Está nascendo algo na sua vida, na segunda milha, que vai trazer o governo para a tua história. Quem entende esse mistério, levanta a mão para adorar. Só anda a segunda milha quem tem poder de concentração. Porque tem que sair do lazer, tem que sair da distração. É a praia, é o sol, lazer, é o mar na frente para mergulhar, nadar. Aí Jesus está dizendo: sai daí, deixa a distração, quero você comigo no barco. Quando ele entra no barco, sabe qual é a primeira coisa que acontece? Está escrito: e afastou o barco da terra. Primeira coisa, quando você entra no foco, no propósito, se concentra, é afastar da terra. Aí você esquece a novela, já diz: novela, o diabo te dá um nó e acende uma vela. Já deixa, afasta da terra. Paulo disse: pensai nas coisas que são de... afasta da terra. Quando afasta da terra, Jesus diz: Simão, faze-te ao mar alto. Porque até agora você pensou pequeno. Faze-te ao mar alto significa saia do raso. Porque no raso você só pesca piabinha, manjubinha e sardinha. Tainha, chega! O pai está dizendo: chega de tainha, chega de manjubinha, chega de sardinha, chega de pensar pequeno. Eu quero você no mar alto.
Eu quero que nesse ano você conquiste o que você não conquistou nos últimos 10. Quando entrar em 2023, você vai entrar em uma velocidade sobrenatural. Quem acredita nesta palavra? Quem acredita? Quem acredita? Quem vai sair do raso? Olha para o teu irmão e diga: você está preparado para sair do raso na sua vida espiritual? Está preparado para sair do raso na sua vida profissional? Quem está preparado? Então pega o remo na mão direita, o remo da palavra de Deus. Pega o remo da oração na mão esquerda. Isso é fé. Pega o remo aí. Segura na mão do irmão da direita e da esquerda. Olha para ele e diz: pela fé, eu saio do raso hoje. Então rema, rema pela fé, rema, rema adorando, rema falando em mistério, rema exaltando o Cordeiro, rema glorificando a Deus. Andou a segunda milha, Simão, andei. Então lança a rede novamente. Mas eu fiz isso a noite inteira. Mas sobre a tua palavra, eu estou fazendo algo agora no sobrenatural. Isso é fé. Pega essa rede pela fé, segura ela. Isso é fé. Diga assim: Jesus, sobre a tua palavra eu lanço a minha rede. Puxa ela pela fé. Olha o peixe da cura chegando aí, ó. Olha a salvação daquele filho que você ora tanto. Puxa essa rede aí. Puxa essa rede aí. Orabachore me candarabaia. Vai vir o que você espera, porque ele é o Deus fiel. Bíblia é o milagre manifesto. Já vi gente puxar a rede e a cura acontecer na hora. Já fui em lugares que eu vi 12 paralíticos saindo da cadeira de rodas e andando. Já vi cego na minha frente andando de muleta. Deus mandou eu descer do púlpito, coloquei as mãos nos olhos dele. Quando eu tirei, ele disse: estou enxergando. Candarabai. Postei agora no meu Instagram um vídeo, uma cega no culto. Deus a tocou e ela começou a gritar: estou vendo. Jesus cura, Jesus liberta. Puxa essa rede, porque tem milagre de Deus aí para você. Era tanto peixe que o barco quase afundou, a rede quase rasgou. E aí Simão foi generoso. Ele compartilhou. Ele disse: não é só para mim, eu vou abençoar outros. O que eu quero dizer para você é que Deus vai honrar você. Mas nunca seja egoísta. Seja generoso, seja liberal, seja abençoador. Seja alguém que Deus olha e diz: aquele é o meu escolhido. Quem está entendendo, levanta a mão para adorar o nome de Jesus. Fique de... abra as duas mãos para Deus assim. Tudo na palavra de Deus é feito pela fé. Tudo é feito pela fé. Tem um barco espiritual aqui esta noite. Barco, ele está aqui e Deus está te chamando para o foco.
Porque quando eu entro no barco, eu digo que Jesus está acima de tudo. Que Jesus é o maior. E quando eu entro nesse barco, eu estou disposto a deixar tudo para seguir os passos dele, para ouvir ele. Até que dia vai o evento? Segunda-feira. Até segunda-feira, sua vida está entregue nas mãos dele. Pastor, mas eu tinha um compromisso. Se o teu compromisso é mais importante que ele, não venha. Mas se ele é mais importante que tudo, desmarca os compromissos. Deixe tudo e venha receber a direção de Deus. Só os que fazem esse propósito estarão comigo até segunda, amanhã e segunda. Levante as duas mãos bem alto para Deus. Digam assim: Senhor Deus, pelo nome de Jesus, eu entro nesse barco porque acredito que a partir de hoje eu passo a viver o extraordinário, pelo nome de Jesus. Só quem fez esse compromisso, vem para frente receber esta oração da fé. Vem, vem. Vem para frente. Não tenha. Pode vir. Venha com fé.